Olá, gente! Bem-vindos a mais um vídeo, tá? E hoje, gente, eu vou mostrar pra vocês como é que anda o meu jardim aqui da frente, tá? Aqui na frente de casa, onde tem esse meu pequeno canteirinho com cactos, tá? Também vou mostrar um pouquinho daqui da minha estufinha de sombrite vermelho. Aqui são as minhas casquinhas de ovos, onde eu coloco pra secar no sol, né? Que aqui pega muito sol. Aí eu deixo aqui em cima dessa parabólica que não funciona mais. Eu deixo aqui em cima e vai secando, tá, gente? Então, vou estar aí mostrando pra vocês um pouquinho de como anda aqui o jardim, tá? As suculentas eu já mostrei todas pra vocês, né? Recentemente. Tá todo mundo bem linda, né? Gigante. Pegando muita cor do verão, né? E bote verão nisso. Agora é de tarde, são por volta de quase 5 horas, tá, gente? Então fica esse sol meio amareladozinho assim, tá? Pôr do sol, tá? Então bora lá, tá, gente? Ó, mostrar pra vocês primeiro aqui meu canteirinho. Mostrar assim como desenvolveu, né, os cactos. Esse aqui tá enorme, já desenvolveu bastante, né? Esse aqui é um castelão de fadas, né? Não é mais nem um castelinho, né? Um castelão de fadas. Tá bem grande, ó. Deu bastante broto já. Esse outro aqui não desenvolveu. Não sei porque ele não emitiu brotos ao redor. Acredito que seja outra espécie. Mas não emitiu outros brotos ao redor, né? Ficou só uma planta central. Os cabeças de frade também estão todos bem. Estão com florzinha. Esse aqui tá com uma florzinha, com umas formigas em cima. Olha, tá com uma florzinha. Esse aqui também tá normal, né? Desenvolveu muito, né? Esse aqui também tá crescendo, tá aparecendo aqui espinhos novos. Ó, esse aqui ainda tá com uma florzinha também. Esse aqui também deu uma desenvolvida na coroa. O cacto monstro também desenvolveu um pouco, né? Essa parte aqui que tá mais verde claro foi a parte que desenvolveu, né? Nesse tempinho aí. O cacto parafuso empacou. Ele disse, eu não vou crescer. E aí tá assim, ó. Desse mesmo tamanhozinho. Tá aqui empacado. E aí o jardim tá assim. Tá cheio de folha seca. Das árvores de ninho aqui, que tá caindo muita folha. Tá cheio de folha. Precisa fazer manutenção, né? Pra variar. Precisa fazer uma boa manutenção. Dar uma reavivada aqui nesse jardim. E além do mais, é isso. Deixa eu aqui aproximar pra vocês, mostrar mais um pouquinho, né, das minhas suculentas. Mostrar só brevemente, tá? Eu quero mostrar mesmo essa bonitona aqui, gente. Olha, essa aqui é um meu orgulho, né? Olha só o tamanho dela, tá muito grande. Gostou muito aqui do sol. É uma das que mais gostaram de ficar aqui no solzão, né? Pegando o sol do verão. Essa outra aqui também, ela desenvolveu muito aqui no sol. Também tá muito bonita, né? E várias outras que também desenvolveram muito bem, né? Essa daqui, ó. Tá com algumas aranhas aqui em cima, né? Aquelas aranhas pequenininhas. Eu não me incomodo muito com as aranhas, não. Coisas da natureza, né? Olha, mas tá muito bonita. Bem vermelhinha, ó. Com muita cor. Olha, que linda. Essa perle também é outro orgulho. Olha, tá linda. Tá com umas folhinhas machucadas por causa dos gatos, né? Que às vezes machuca, mas normal, não me desespero muito, não. Topsy Turvy. Black Prince. Olha esse bonitão. Tá com o vaso lotado. Essa tomentosa. Minha pálida, né, gente? Olha, tá com florzinha também esse outro cacto. Olha. Uma florzinha. Muito bonitinha. E todo mundo tá assim, gente, olha. Olha essas linduchas aqui, olha.
bem roxinhas. Gente, isso aqui vai explodir o vaso. Olha o tanto de tavarésia também. Tá bem cheio o vaso já. Ela deu uma flor essa semana. Acho que não estou vendo outros botões. Se tivesse botão, eu ia mostrar pra vocês, né? No vídeo de hoje, mas não estou vendo botões. Deu uma flor aqui na frente, ó. Bem aqui. Até postei lá no Instagram pra vocês. Então, gente, ó, vou mostrar pra vocês como é que tá aqui dentro. Iluminação vermelha, né? Muita muda, né? De suculentas mais simples, paraguaiense, sedum bronze. Tem tomentosa aqui também. Essa aqui é como eu tava fazendo mudas da minha perle, né? Que eu tava quase ficando sem. Aí saí multiplicando, olha, esse vasinho tá muito bonito. Esse aqui eu quase perdi, perdo, porque ele não gosta de excesso de água, né? Ele apodrece. Aí agora eu maneirei na água e aí tá assim, ó, um vaso lotado. Isso aqui foi das mudas de um desse daqui que morreu, aí despetalou todo e aí eu deixei no vaso, enraizou e ficou um monte. Olha esse arranjozinho não planejado, né? De Black Prince. Essa é uma... Ai, gente, esqueci. É da mesma, né? Essa daqui é a Perle. É a Fantôme, lembrei. Uma Fantôme, né? Tocar três Fantôme. É, tá muito bonito esse arranjo não muito planejado, né? Tá muito bonitinho. Sei que a Perle cresce bastante, ó. Tem uma aqui que também tá já enorme num vasinho bem pequeno. Essa aqui ela tá num vaso pequenininho, mais ou menos desse tamanho. Ela tá enorme já. Três cabecinhas de Perle. Olha, gente, esse meu... É, Euphorbia erecta, né? Tá muito bonito. Eu tenho ainda um vaso, só que tá muito feio o vaso dela, grande. Essa aqui é a que tá mais bonita. Minha mamilária plumosa, né? Aqui sobreviveu, né? Na minha mão. Espero consegui-la multiplicar, né? E tá todo mundo assim, gente, ó. Bem bonito, né? Minha calanchoe é enorme. Agora eu tô com muita paraguaiense, ó. Um vaso lotado. Esse vaso aqui também tá enorme. Com muita paraguaiense grande. Ó, essa daqui ela quebrou. Ela tava bem alta já. Ela quebrou e dobrou. Eu vou cortar e fazer umas mudas dela. Aqui eu tenho mais mudas, né? Vieram também aquelas mudas que eu comprei da Amigos Erika Santos, né? Essa Trandescantia. Acho que essa aqui é a Green Rose, né? Essa linda Xaviana, a Pampa. Tá todo mundo aqui ainda no vaso coletivo, né? Estou deixando elas se adaptarem aqui ao clima, né? Mas elas estão muito bem, ninguém sofreu, tá todo mundo verdinho. E tá assim, gente, ó, aqui dentro da minha estufinha, caso vocês tivessem curiosidade. Essa aqui é uma cabeça da minha pálida, que um dos gatos quebraram. Aí eu enfiei aqui num vaso e tá aqui já enraizada. Olha, gente, isso aqui tá enorme, essa Trandescantia também. Não, acho que... Não sei se é uma Trandescantia, agora esqueci. Mas tá muito bonita. Então, gente, aqui dentro tá assim, todo mundo bonito, né? Tem muita mudinha. Aqui também tá todo mundo verde. Vamos aqui pro lado de fora. Mostrar pra vocês o restante aqui do jardim, tá? Mostrar pra vocês aqui as minhas roseiras, como é que elas estão. Tá, gente? Aqui é um vídeo... Eu vou andando com vocês, tá? Levando vocês comigo. Ó, bastante folha. Aqui as minhas plantinhas que ficam penduradas, né? E minha tapete. Tá enorme, ó. Tá bem cheinha, com bastante flor. A matriz já não tá com muitas flores, né? Agora essa muda tá, gente. Olha, tá muito linda. A primeira flor, né, dessa temporada... De... Ai, gente, esqueci agora. Estapélia, né? Tava com uma mosca que eu tentei espantar a mosca. A mosca só saiu agora daqui. Olha, gente, que linda!
A primeira de muitas, né? Que agora que o sol voltou e o calor, ela vai começar a dar bastante flor. Olha, essa daqui também tá enorme. Eu acredito que logo, logo vai, também vai começar a me dar muitas flores. Minha jiboia. Aqui tem um pé de laranja, né? Aquela laranja, limão, no laranja no caso, limão galego, aquele bem grandão. Murta, tem espadas. Aí aqui as minhas roseiras, né? Não estão dando muitas flores, né? Como elas deram no tempinho frio, né? Que explodiu de flor. Elas estão se recuperando agora, né? Crescendo, tudo mais, ó. Então assim, precisa adubá-las, né? Precisa adubá-las, ajeitar os canteiros. Jardim é um trabalho sem fim, gente, mas é muito prazeroso quando você vê tudo florescer, né? Minha rosa do deserto ali também, ó. Vou mostrar pra vocês aqui também, aproveitando nessa tour. Olha, ainda tá com muita flor. Falando nisso, eu tinha que molhar, ela tá murchinha. Dá uma molhadinha nela, vou aproveitar e molhar assim que eu terminar esse vídeo. Mas tá muito linda. Olha esse meu arranjozinho de cactos. Uma milária prolífera com cápsulas de semente, né? Vou até deixar as cápsulas aqui. Pronto. Tá com duas flores, né? Acho que abriram hoje, só que já são 5 horas, né? Já fechou. E é assim que tá meu canteiro, tá, gente? Ó. Não tá com flor, né? Mas tá todo mundo se recuperando. Olha, esse cacto também, ele tá com mudas. Olha, tá lançando aqui uma muda, finalmente, né? Consegui não matar um dos cactos que eu fiz aquela compra lá. Isso aqui é da compra do ano passado, né? Eu pensei que ia ser flor, mas eu acho que não sei se todos vão ser mudas, né? Saiu uma aqui embaixo. Aqui em cima talvez seja flor, né? Porque tá mais no alto. Ó, aqui também parece que vai sair uma muda, né? Nesse estufinho branco. Espero que floresça, gente, porque as duas vezes que floresceu, a flor morreu antes de abrir. Ela murchou e não abriu. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje, tá? Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí o like, tá? Que isso me ajuda bastante. Se inscreva no canal se não for inscrito, tá? Vídeo aí toda semana sobre vários tipos de plantas ornamentais, um pouco do meu jardim, tá? Espero que, se você gostou desse vídeo, você muito provavelmente vai gostar dos próximos vídeos aqui do canal, tá? Então se inscreve aí pra estar recebendo os próximos vídeos. Então, gente, mais uma vez, muito obrigado, tá? Muitos beijos. No link aqui da descrição do vídeo tem dois canais dos meus colegas, tá? Parceiros do canal, Érica Santos, do canal Morena Flor e Cacto, tá? E o esposo dela, do canal Mazinho Plantas e Cia, tá? Link na descrição. Então, gente, muitos beijos, tá? Nos vemos no próximo vídeo. Então, tchau, tchau!